Opa, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E é o seguinte, eu me rendi para os vídeos genéricos, tá? Então esse vídeo aqui, igual tu já viu no título, vai ser um react. E é o seguinte, por que que eu pensei em fazer isso? Como eu disse, como eu quero manter a consistência de vídeo aqui no canal, acho que esses vídeos mais simples eu consigo passar, mesmo que seja um conteúdo um pouco mais raso, mas que pode ser útil para quem trabalha e para quem não trabalha com animação também, acho que vai ser super legal, tá? Então a gente vai reagir ao trailer de lançamento do Godfall, um dos novos jogos que estão saindo aí pro PS5. Então o que eu tô esperando é que seja algo muito brabo mesmo, né? Já que é pra nova geração e tudo mais. Ah, então vamos lá. Eu não conheço muito da história do jogo. A produtora que tá fazendo ele não é uma produtora muito velha, a Counterplay Games, a desenvolvedora do jogo. Ah, mas eles, se não me engano, é basicamente um time que já trabalhou em um monte de outros jogos muito legais, muito grandes aí. Então, assim, o que se espera é que seja um jogo muito bacana. Eu não vi o outro trailer do jogo ainda. O que eu vou ver é esse de gameplay, porque eu acho que, como eu trabalho com gameplay animation hoje em dia, eu acho que vai ser bem bacana fazer um vídeo das animações que são gameplay animation. Então eu pedi um amigo meu para escolher o vídeo para mim, e ele escolheu e me mandou. Então bora dar uma olhada aqui. Bom, então para começar, eu coloquei meus fones aqui e coloquei o vídeo no meu player que eu uso para poder fazer feedback de animação, tá? Ah, se você trabalha com 3D, trabalha com animação, provavelmente tu conhece o Keyframe Pro aqui, que eu consigo desenhar na tela. Existem outros players que fazem isso, mas esse aqui é o meu favorito, então vamos nessa. Vamos dar um playzinho lá. Caraca. Vamos dar um playzinho então aqui e vamos começar a brincar com essa parada. Tá, vamos lá. A primeira coisa que eu achei muito legal é que essa. Cara, se você já assistiu qualquer filme na sua vida, tu provavelmente já viu essa cena, né? Assim, óbvio, não com esses mesmos personagens, mas essa composição aqui de cena é uma parada muito comum no, no, nos filmes, né? Tipo, este, eu desenhei aqui, tô desenhando com o mouse, então não repara na full qualidade dos desenhos aqui, né? Então, onde tem esse foco mais central, assim, eu achei bem bonito, mas é uma parada, eu não vou dizer que é genérica, eu vou evitar tentar corrigir ou tentar criticar demais o filme, porque eu acho que é muita arrogância tentar criticar uma parada AAA assim, tá? Mas, vamos lá. Então, o que a gente tem aqui é uma composição bem bacana, bem bonito, bem comum também. Ah, uma outra coisa importante aqui, ó. É legal lembrar que isso aqui é uma mistura das cinematics do jogo com o gameplay, tá? Então, nem tudo que vai estar aqui vai ser gameplay animation, então é importante a gente saber isso também, até por uma questão de qualidade também, de fazer essa análise de qualidade. Igual aqui tá muito bonito isso aqui, mas eu imagino que isso aqui seja simplesmente uma cinemática. Vamos lá. Brother against brother. Tá, vamos lá. Uma coisa que eu vi aqui. Olha só, isso é um comentário completamente desnecessário, mas como eu encho o saco dos meus alunos com física quando a gente tá fazendo animação, é um comentário que é legal. Aqui eles fizeram isso que eu vou falar agora. Obviamente por uma questão de composição, mas uma coisa que é legal é que é o seguinte, ó. A gente vê que o nosso personagem tá em cima das pedras aqui, tá vendo? Então eles estão ocupando, tipo, eles estão numa posição parecida, né? Tanto as pedras que estão quebrando aqui, quanto o nosso personagem que vai cair junto, né? Então quando a gente passa os frames da frente, a gente vê que o nosso personagem tá mais embaixo do que as pedras. E que supostamente ou caíram junto com ele, porque como ele está em cima das pedras seriam cair primeiro, né? Ou talvez essa parte aqui cair e depois vai seguindo aqui, né? Vai vindo nessa direção, vai caindo até ele cair também. Então o que a gente tem aqui, para compor a cena de uma maneira que fique bonita, o nosso personagem cai primeiro, né? Para a gente conseguir visualizar melhor e tudo mais. É uma questão de composição, acho que ficou bem legal, bem bonito. Mas fisicamente falando, isso aqui não funcionaria, tá? Tecnicamente a gente teria algumas pedrinhas aqui embaixo também. Ou talvez até junto dele aqui, tá? Algumas pedras. Porque, independente do peso das coisas, elas caem com a mesma velocidade. Elas são afetadas pela mesma força, que é a gravidade, etc. Vamos dar play. Macros tried to kill me. He failed. His reign ends with me. You can count on us. Tá, uma coisa que dá pra ver aqui que eu achei muito bacana, mas assim. Pode ser um pouco perigoso. É que parece ter muita partícula no jogo, né? A gente tem três cenas aqui já em que o jogo é cheio de partícula, tanto Macros. no, aqui na cena, quanto depois a gente vai ver as folhas caindo também, né? Olha só, tem partícula pra caramba. Me he failed
His reign ends with me. You can count on us. Mais e mais partículas. E uma coisa que eu percebi, assim, eu posso estar errado, mas aparentemente eles escondem um pouco da animação do jogo com partículas. Olha só, vamos dar um play aqui, vamos ver se isso vai continuar acontecendo. Mas pelo que eu entendi, assim, não sei se isso foi proposital ou se é uma proposta do estilo do jogo mesmo, do estilo visual do jogo, mas dá para perceber que em muitos momentos em que acontecem os impactos das animações mesmo, as partes que são, assim, são importantes, é legal a gente ver, a gente tem bastante partícula. You are strong, Orin, but not strong enough. You need to craft better weapons. Go on, light the forge. Bom, como eu disse, as partículas continuam. Mas visualmente o jogo tá muito bonito. Sinceramente, eu não consigo notar tanto a diferença visual, tá? Deixa eu até ver se eu pego um frame melhor aqui, mas eu não consigo notar tanta diferença visual desse jogo, por exemplo, para um jogo de PS4. Eu acho que tem muito jogo de PS4 que tem uma qualidade visual tão boa quanto isso aqui. Então, tipo, para a nova geração, eu não sei, assim... Pode ser só o meu olho que não consegue pegar tanto detalhe, talvez seja isso, mas eu ainda não consegui notar tanta diferença, algo que me deixa impressionado. Opa, deixa eu ver uma coisa aqui. Tá, olha, tem um pedacinho aqui na animação que eu achei bem legal, mas... Sei lá, eu tenho a sensação de que esse portão tá muito leve. Ou esse personagem é muito forte e esse portão tá meio leve. When you defeat each of his lieutenants, their strength will become your own. Mais e mais partículas, olha só, tipo, o jogo tem muita partícula, e aqui, por exemplo, esse fogo afeta muito o cenário. Eu não sei se é só essa cena aqui, mas esse fogo, sei lá, tipo, deveria ficar laranjado, claro, mas tá laranja em tudo, olha só, cara, tem... Deixa eu voltar de novo, só pra ver uma coisa. I am your God. Tá, igual eu falei, sem querer ser chato, mas eu tô achando esse personagem meio leve também, olha essa caidinha aqui. God. I'm ready. Bom, vamos lá. Assim, resumindo, eu achei o jogo muito legal, muito bacana. É um tipo de jogo que eu gosto bastante de jogar. Graficamente, eu não sei se tá tão inovador assim, se tá tão nova geração, mas é porque, tipo, eu não sei se eu tenho olho pra isso também, de look dev, esse tipo de coisa. Eu achei que tá legal, mas, não sei, eu ainda acho que falta alguma coisa que impressione pra ser chamado, tipo, nova geração dos jogos, PS5, uau, que maravilha. Mas, de animação tá excelente, tá muito bonito. Você vê ali que parece uma mistura de mocap com keyframe de animation mesmo. Assim, óbvio, todo mocap precisa de alguém pra polir, mas tem muita coisa ali que parece que não foi feito no mocap. Na cinematics ali tem mais cara de mocap, mas tu vê na hora das animações in-game que tem toda aquela força do personagem, os pesos, aquele tipo de coisa, que obviamente aquilo ali foi um animador que fez, com certeza aquilo não foi por mocap. E, cara, tá muito bonito. Eu não gosto do fato de esconder muito as interações do jogo com partícula, mas querendo ou não, as partículas dão um toque muito legal pro jogo. Tem que ver também o quanto isso pode pesar na hora do hardware fazer isso funcionar. Mas no geral, cara, o jogo tá lindo pra caramba. Provavelmente, se eu for comprar o PS5, eu vou comprar o Redfall também. Então, acho que é isso. Espero que tenha gostado. Eu tentei fazer uma análise mais ou menos técnica.
Não corrigindo assim as coisas do jogo, mas só mostrando mais ou menos meu ponto de vista sobre isso. Se você tiver gostado desse tipo de conteúdo, faz o seguinte, deixa um comentário, um likezinho, sei lá. Ativa aí o sininho, essa parada toda do YouTube. E me acompanha aqui, agora eu vou postar vídeos toda segunda, quarta e sexta. Então você tá vendo esse vídeo na segunda, quarta-feira tem mais um e sexta tem outro, tá bom? E nos fins de semana, provavelmente nos domingos, vai rolar as lives aqui no canal. Então não deixe de acompanhar, se inscreve aí, divulga pros amiguinhos, dá uma olhadinha aí. É isso aí, um abraço e fui!